Mas o que é o princípio da incerteza? O termo é utilizado para designar o estado de um elétron. O nome é adequado, uma vez que é impossível saber a posição exata que um elétron ocupa na eletrosfera de um átomo. Este princípio foi criado por Warren Heisenberg em 1927 e transformou-se num enunciado da mecânica quântica. A mecânica quântica surgiu da necessidade de explicar melhor a estrutura atômica, por volta de 1900, já que as teorias existentes tornavam-se um tanto quanto ultrapassadas. A nova teoria baseava-se em um modelo de átomo mais complexo e matemático, e declarava que a matéria possuía propriedades associadas com ondas. A razão dessa incerteza não é um problema do aparato utilizado e das grandezas físicas, mas sim a própria natureza da matéria e da luz. Para que possamos medir a posição de um elétron, por exemplo, precisamos vê-lo, e para isso temos que iluminá-lo, princípio básico da óptica geométrica. Além disso, a medida será mais precisa quanto menor for o comprimento de onda da luz utilizada. Neste caso, a física quântica diz que a luz é formada por partículas de fótons, que têm energia proporcional à frequência dessa luz. Portanto, para medir a posição de um elétron, precisamos incidir sobre ele um fóton bastante energético, já que quanto maior for a frequência, menor é o comprimento de onda do fóton. No entanto, para iluminar o elétron, o fóton tem que se chocar com ele, e esse processo transfere energia ao elétron, o que modificará sua velocidade, tornando impossível determinar seu momento com precisão. Esse princípio proposto por Heisenberg se aplica somente ao mundo subatômico, uma vez que a energia do fóton transferida para um corpo macroscópio não seria capaz de alterar a sua posição. O gato de Schrödinger é um experimento mental que só precisa ser imaginado para chegar a conclusões. Inventado pelo físico austríaco Erwin Schrödinger em 1935. O objetivo era testar o princípio da incerteza, teoria sobre física quântica criada por Warren Heisenberg. Segundo o alemão, partículas subatômicas como elétrons estão em vários locais e girando em várias velocidades simultâneas ao mesmo tempo, até que um observador tenta medir onde e como elas estão, e assim as força a tomar uma única posição ou velocidade. Ou seja, a observação é capaz de definir a realidade em vez do contrário. Um gato é colocado em uma caixa selada onde o único átomo radioativo é ligado a um aparato medidor, que por sua vez está conectado a um martelo. O martelo paira sobre um frasco de veneno. Se o medidor detectar que o átomo radioativo decaiu, ou seja, perdeu um elétron, o martelinho quebra o frasco, o veneno vaza e o gato morre. A probabilidade desse átomo perder ou não um elétron é incalculável. Pior, segundo o princípio da incerteza, a posição desse elétron é múltipla. Ele está tanto perto do núcleo atômico, o átomo decaiu, quanto longe, o átomo não decaiu. Ao mesmo tempo, sua posição definitiva só é determinada se alguém passa a observá-lo. Como a vida ou a morte do gato está diretamente ligado à posição do elétron, e este está em mais de um lugar ao mesmo tempo, o gato também está em um estado múltiplo, tanto vivo quanto morto. O gato não tem capacidade de observar o átomo, e como a caixa está selada, ninguém pode ver nada ali dentro. Se um observador abre a caixa e olha para dentro, ele imediatamente determina por observação em que posição o elétron está, o que também define a vida ou a morte do gato. O paradoxo está na estranha situação do gato. Afirmar que a observação é que determina vida ou morte do bichano, em vez de apenas registrar o estado dele, soa absurdo. Mas não é,
é uma teoria hoje amplamente aceita, o princípio da incerteza. Albert Einstein, em sua época, não se dava muito bem com as teorias da mecânica quântica. Ele sabia que a mesma existia, tinha suas leis e propriedades independentes da mecânica clássica, mas dizia que faltava algo para completá-la. Para Einstein, dizer que a Lua estava lá quando estava olhando para ela, mas se quando parasse de olhá-la, ela não estaria mais lá, isso soava muito estranho. Essa teoria fala da interação entre partículas, mais precisamente entre fóton e elétron. Segundo a física clássica, essa interação não afetaria corpos macrocosmo, correto? Mas não foi bem isso que demonstrou a experiência. Pois se a vida do gato dependeria da interação entre essas duas partículas, provou-se o contrário. O gato, como sabemos, é um organismo complexo e macro. Portanto, se ele é atingido por essa experiência, então, a probabilidade da teoria da incerteza se aplicar ao mundo macro é bem grande também. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.